Olá pessoal, 100% Motor. Hoje nós estamos com o Robson. Ele é mecânico, né? Ele estava com Vectra CD. Vectra CD 92 2.0, né? Então ontem ele teve, trouxe para a oficina Finardi com vários sintomas de falhas, né? Então conta pra gente o que você fez antes de chegar com esse carro aí, qual estágio que estava? Sim, o cliente chegou na oficina primeiramente se queixando de baixa potência do motor, tanto no gás quanto na gasolina. E o carro não passava de 4 mil giros, né? Uhum. Então eu iniciei com alguns diagnósticos, né? Uhum. Os diagnósticos mais que levava a alguma conclusão de algumas coisas era o de compressão, vazão de cilindro, uhum, né, para ver se não estava tendo alguma perca de pressão no meio da compressão. E estava tudo normal, 12 bar de compressão no, uhum, cilindro, media resistências do sensor de rotação para ver se estava dando algum campo errado ali, mas tudo dentro do padrão. Uhum. Verifiquei a bobina, uhum, né? Sim. Eu tenho teste também, uhum, um guinea test, para ver as faíscas pulsando também, estava ok a bobina. Uhum. Mas aí eu perdi um pouco a referência, né? Porque de, uhum, repente não tinham que mais diagnosticar em virtude de que ele estava aparentemente ok. Okay. Na realidade ele tinha já feito o motor, né? Tinha feito acabado de fazer o cabeçote. Isso, feito o cabeçote, mas não foi feito na oficina, então você fica naquela dúvida, e agora, uhum, né? Troca a peça, não, sim, troca. Eu conhecendo o Finardi, né? Conhecendo, uhum, também, sim, sabendo que você estaria naquele dia lá aplicando os produtos, uhum, eu falei, bom, vamos levar lá, né? Para ver o que vai acontecer. Só tem um detalhe, você veio com o carro no gás e na gasolina não andava nada também. Não, sinceramente, eu vim no gás, uhum, a 20 por hora, ele não passava de 20 por hora, sim, 20 km por hora, uhum, e o motor na subida eu tive que engatar a primeira e pisca alerta. Uhum. Né? E se eu colocasse na gasolina, o carro morria, ele parava, uhum, não funcionava na gasolina. Uhum. E mais cheguei, né? Consegui, sim, sim, chegar. Uhum. Mas foi essas dificuldades que eu tive aí quando, uhum, para chegar com o carro até aqui. Baixa potência, uhum, não funcionava na gasolina, funcionava no gás apenas. Uhum. E aí nós medimos o vacuômetro, essa, sim, imagem a gente tem, né? Uhum. Mas na primeira medição ele trabalhou na fase 5, 6, uhum, né? E com o ponteirinho vibrando pra caramba, lembra? Oscilando, tá muito, oscilando bastante, né? Aí, a partir daí, nós levamos lá para a área aberta, né? Uhum. Quer dizer, na oficina, para descarbonizar aquele motor, vai ser um desastre, né? Uhum. Então nós levamos lá para o estacionamento e fizemos um procedimento de descarbonização, uhum, né? Então, a primeira coisa que o Finardi fez foi limpar o sensor de massa. Uhum. Né? Nessa limpeza do sensor de massa, como você limpa o corpo do sensor, ele é acoplado direto na admissão, vamos chamar assim, ele já, esse próprio material limpa o sensor e já vai assentando a válvula. Sim. Né? Então, de começo, quer dizer, dos 5 e 6 já foi para casa maior do vacuômetro. Você vê o vacuômetro já numa medida bem superior a 5 e 6 e deixou de oscilar. Uhum. Então, já praticamente deu uma melhorada no sistema. Foi. Né? E aí, o que nós fizemos? Pegamos um produto, como você tinha comentado, que a gasolina não funcionava, nós pegamos o Heavy Duty, colocamos o equivalente a uns 200 ml no combustível, no tanque, sim, direto do combustível. Então, essa imagem vocês estão vendo como aplicado. Tá? E pegamos o vacuômetro, né, e começamos a aplicar praticamente o Fuel Clean, né, 200 ml, nós aplicamos via vácuo. Essa é a ideia do via vácuo, é você derreter todo o carbonizado que tiver no coletor, tá? E à medida que vai queimando, ele vai saindo também em forma de vapor e vai amolecendo tudo que tiver através dos sensores. Quer dizer, nós estamos falando o seguinte, onde você tiver gás de escape, ele vai saindo, né? Como a queima não é perfeita, porque não é um combustível, né? Não é bem inflamável, ele vai descendo através do vapor do próprio queima e vai limpando a sonda, com a meia do catalisador, assim por diante. Sim. Então, é essa função que você faz via vácuo, deixando ele bem, bem concentrado. Uhum. Tá? E você vê que, pelo nível de fumaça, isso é uma fumaceira tremenda, sim, né? Né? Tá? Quer dizer, então, só faltou o vizinho reclamar. É uma promovendo a limpeza mesmo, né? Então, se tivesse coronavírus aí, já matava tudo, né? Pela fumaça. Descarbonizar o coronavírus. Exatamente. Então, com isso aí, praticamente foi feita a descarbonização. Nós melhoramos um pouquinho o vácuo, mas mesmo assim, acelerando, ele estava dando falha, né? Ele continuou, tá, na falha, então... É. Então, o que você fez? A partir daí, vai para a pista e dá um cacete no bicho, nós, né? Nós pensamos ainda que
que ele estava com outros defeitos, né? Uhum. Porque o que dava para ser feito naquele momento, sim, era o que os produtos permitiam, né? Uhum. Só o arraste dele pelos coletores de admissão, pelas linhas de alimentação, uhum, de combustível, uhum, e pela entrada de admissão de ar, que era, sim, um fluxo de ar. Então foi feito, uhum, todo esse tratamento. Saí com ele ainda 4 mil giros e ele não desenvolvia bem, mas ocorreu um benefício no meio do caminho, né? Uhum. De repente, do nada, uhum, como eu vim pisando mesmo, oscilando as pisadas, uhum, né? Ele de repente deu um estouro, e nesse momento que ele deu um estouro, eu achei que tinha estourado alguma coisa no escapamento, né? Uhum. Imaginei até que o silencioso tinha abrido, uhum, ali embaixo. E depois desse estouro, o carro mudou. Uhum. O motor ganhou potência, começou a encher, até passava dos 5 mil giros, 6 mil, 7 mil. Havia progressão, uhum, do motor. Você engatava a primeira, ela ia, pedia a marcha de segunda, pedia a terceira marcha, uhum, pedia a quarta. O motor começou a se comportar dentro dos parâmetros normal. Isso no gás. No gás. Tá. Né? Uhum. E o gás que já estava fraco melhorou. E a gasolina que não funcionava, nem funcionava na gasolina, quando eu converti ele para gasolina, o carro ficou melhor ainda. Uhum. Né? Então, eu não fiz nenhuma alteração, não troquei nenhuma peça, não troquei bomba, nem precisei, sim, medir, uhum, a vazão, a impressão da bomba de combustível. Sim. Foi apenas a aplicação do produto e depois, consequentemente, quando eu fui andar com o carro, o calor, né, o calor... Uhum. Tanto a pressão do motor em regime de trabalho é diferente dela em regime de marcha lenta. Uhum. A pressão do motor, essas variações em conjunto com a aplicação do produto, foi onde eu acredito que aquele estouro, ele foi tipo toda alguma goma que estava presa ali no catalisador, que foi arrastando tudo, sim, lá pro catalisador. Naquele, uhum, momento ali se limpou, uhum, né? E foi aonde desentupiu o veículo e os sistemas de exaustão. Sim. E... na realidade, no combustível, quando a gente coloca no combustível, é preciso dissolver tudo quanto é goma e verniz. Uhum. Né? Como você, quer dizer, o usuário, vamos supor, que não estava usando na combustível, na gasolina, então usava só gás, porque com gasolina não trabalhava legal, uhum, então você devia ter muita goma de gasolina incrustada nas galerias do combustível. Uhum. Né? Então, talvez a própria bomba esteja cheia de goma de combustível, e nessa brincadeira você não dá vazão de gasolina. Também. Você via ver que o bicho dava falta de combustível. Você, uhum, né? Então, o que nós fizemos? Colocando material, ele foi, à medida que se foi forçando, ele foi tentando subir e vai dissolvendo. À medida que vai dissolvendo, vai limpando toda a galeria do combustível. Né? Como se forçava praticamente, então com essa limpeza praticamente a bomba e o sistema de combustível praticamente voltou ao normal. Sim, sim. Né? E outra coisa aí, quer dizer, nós falamos o seguinte, nós colocamos material via vácuo, deixamos ele bem concentrado para pegar todo aquele vapor bem concentrado e ir lá para o fluxo de gás de escape. Uhum. Então, se você tiver um catalisador praticamente semi-obstruído, porque se tivesse obstruído você não ia andar mesmo, é, né? Uhum. Então, com esse material, você vai na colmeia do catalisador, esse material vai batendo, vai dissolvendo e vai aliviando. Aí você vai forçando, aquele material te abre de uma vez só. Sim, para efeito de comprovação, a única, uhum, coisa que eu fiz hoje, uhum, eu retirei todos os sistemas de tubulação do escapamento, uhum, silencioso traseiro, abafador e também, uhum, o catalisador. Uhum. E eu verifiquei pelo catalisador, ele tinha, uhum, uma mancha preta no meio dele, pô, uhum, só um vestígio da mancha, uhum, preta, era como, sim, se fosse o gás. Alguma coisa se saiu lá dentro. Isso, uhum, mas, uhum, a luz de um lado para o outro ela transpassava. Sim. Eu, uhum, não via pontos obstruídos. É um, sim, carro de 1992, uhum, com um catalisador ainda original, uhum, né? Nunca foi substituído. Sim. E então eu verifiquei, eu constatei, sim, uhum, que limpou o catalisador, porque pelo estado do catalisador, sim, ele me provou que ele tava, foi limpo, uhum, porque senão eu ia ver pontos na colmeia obstruídos, sim, normal, sim, por causa, uhum, de uso, uhum, mas nem isso tinha. Se eu falar que põe aí 5% apenas do catalisador, estava obstruído ali. Uhum, sim. Mas eu tenho certeza, eu só não verifiquei antes como ele estava. Eu já vim para cá fazendo as limpezas. Uhum. Mas eu acho que se eu tivesse visto como ele estava antes, com certeza eu tinha visto um catalisador com
70% aí de obstrução na sua colmeia. Você já ia descartar o catalisador fora, já ia substituir o catalisador. Né? Ia ser um custo a mais para o cliente. Sim. Então, por isso que foi muito... Teve um benefício muito grande a aplicação desse produto aí. Tá, então agora nesse carro, o ideal é você colocar o Teflon no motor. Uhum. A hora que você colocar o Teflon no motor, o motor fica mais liso, ele responde mais rápido ainda, aí você vai ter um carro completamente diferente. Sim, né? Então, ele é um redutor de atrito. É um redutor de atrito. Sim. Então, inclusive, ele dá mais hermeticidade na câmera, ele reduz o fluxo de blow-by, então você suja menos o coletor de admissão. Sim. E joga menos vapor de óleo para o catalisador. Sim, sim. Então a sobrevida do catalisador vai ser enorme, né? Sim.